sou de descendência terceirense, dessa ilha lilás como a Hortense, da qual as suas paisagens estão cheias. Essa ilha lilás de ternura, forasteira, pitoresca e pura, qual sangue da sua bravura corre nas minhas veias. As suas festas são um encanto, de São João e Espírito Santo, todas elas um pouco diferente. Deves lá ir visitar, para poderes apreciar a alegria de uma gente. Um povo alegre e divertido, que mesmo no tempo mais temido está sempre sorridente. Já festejei o teu São João, nas tuas marchas populares. Já andei na tua matela e charcão, e apanhei laranjas dos teus pomares. Esse histórico lugar de fervor, que tantos anos foi defensor da bandeira portuguesa, que hoje se temos uma nação, livre como Portugal é hoje então, a ti te devemos com certeza. Terceira ilha de Jesus Cristo, gostei de ti só por isto, e falar de ti nunca é demais. Tens em mim um lugar especial, por ti não posso ser imparcial, por seres a minha terra e a dos meus avós e pais. Oh ilha lilás e forasteira, já passei nas tuas freguesias todas, a cantar e a dançar a noite inteira, já partilhei nas tuas bolas. Já saboreei a alcatra tua, já passeei na tua rua, já vi a tua tourada divertida, já dancei a tua chamarrita, já vi que eras a mais bonita, para mim a mais querida. Já cheirei o teu malmequer vibrante, já rezei na tua sé catedral, já te deixei como um imigrante, já vi o teu jardim roseiral. Já festejei com a tua gente, já partilhei nos teus bodes abundantes, já vi o teu touro correndo de repente, já ouvi os teus sinos a tocar no distante. Visitei o teu pico de Bagacina, li a história dos teus cortes reais, já vi água cristalina das tuas nascentes naturais. Já ouvi o teu pezinho, já ouvi o teu bezerro enfeitado, já falei com o teu pastor velhinho, com o seu bordão e conteirado. Já pisei a tua calçada, cinzenta polida, da cor da tua lava denegrida, relíquias da tua história afamada, da tua gente destemida. Oh, que saudades tenho do teu mato verdejante, por os teus touros enfeitado, do teu mar bravo e espumante, como a bravura do teu gado. Já vi as tuas cangas decoradas, já vi as tuas meninas amarelas, já vi as tuas colchas de tiar enramadas em dias de procissões nas janelas. Ó santo berço de Maria Vieira e de João Batista Machado, benditos filhos de ti, ó terceira ilha de Jesus Cristo sagrado. Já vi o teu povo tão contente e sou feliz da mesma maneira, e mais por ser descendente desta linda ilha terceira.